Boa tarde. Boa tarde. Já já eu apareço, tá? E Álvaro. Boa tarde. Boa tarde. Eu já vou aparecer, tá, gente? Só porque tá dando uma travadinha aqui, eu só tô arrumando, tá? Vendo carinhas novas, Lê. Nós temos Ingrid. Novos, Lê. Essa aqui é a Ingrid. Eu? Nós temos amigos novos, Léo, que beleza! Professora, essa é a professora Ingrid. Né? Eu apareci. Tem um jeito assim, né? Pode vir. Vamos lá. Opa, tcharam! Olá! Outro alvo não entrou ainda não. Oi! Boa Oi. Tarde! Ei, Bernard! Ei, professora. Ei, gente, aqui, tudo antigo bem? Desafio. Aqui é o seu. Vou desativar o som de vocês, tá? Vou desativar o som, não ativa ainda não. Eu sei que vocês conseguem ficar sozinhos, mas não ativa ainda não. Tudo bem? Nós estou aceitando mais os seus colegas e já... A gente já conversa, tá? Tá dando uma travadinha aí, mas... Aqui tá ativado. Pode ativar. Vou deixar desativado, tá? Gente, eu só tô vendo carinhas novas. Que maravilha, Léo, Bernard. Nós temos alunos, colegas novos. Lopes, Marcello, Lele. Olha que legal, nós estamos cheios de amigos novos que daqui a pouco eles vão apresentar para nós, nos apresentar. Beleza? Outra? Raul. Oi. Ei, deixa eu ver aqui quem são os nossos colegas novos. Deixa eu ver aqui, ó. Não vou falar o nome, hein, gente? Não vale falar o nome, porque eles vão ter que falar, tá? Tá bom. Um, dois, três, quatro. Ui, meu nome é Elfa. Já vou deixar você falar, Álvaro. Só um pouquinho, só um pouquinho. Um, dois, três, cinco, seis, sete, oito. Daniel, você... Thiago Marley? Daniel, você é irmão do Thiago Marley ou não? Peraí, viu, gente? Porque ele parece demais com o Thiago, quarto ano. Meu nome chama Daniel Souza Alves. Você é irmão do Thiago? Ou não, Dani? Não. Ah, tá. Desculpa. Então, vamos lá. Agora eu vou ter que contar. Gente, ele parece muito com o nosso colega da escola. Vamos ver aqui. Um, dois... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, que legal que tá por aqui. 11. Gente, nós temos 11 amigos novos. Foi meu namorado ano passado. Olha que beleza. E aí, o nosso primeiro combinado. Deixa eu me apresentar. Eu sou a professora Ingrid. Sou de educação física. Dou aula de educação física. A matéria melhor que tem na escola. A matéria número um da escola. Claro que para mim, né, gente? Então, nessa aula, só um pouquinho, Raul, só um pouquinho. Espera só um pouquinho, tá? Nessa aula, nós vamos brincar muito, nós vamos dançar muito, nós vamos fazer várias coisas legais, tá? Para os novatos, que já já vocês vão se apresentar. Tem alunos que aí que já fizeram parte... que já tiveram aula comigo no passado, tá bom? Por isso que às vezes eu sei o nome deles de cor. Mas eu vou aprender o nome de vocês rapidinho, combinado? E aí, o áudio, se vocês olharem na tela assim do computador onde vocês estão me vendo, vocês vão ver um microfone. Tá vendo onde tem um microfone? Alguns vão ter que colocar o dedinho, outros vão ter que usar o mouse. Eu peço que quem estiver do lado de vocês, ensinem vocês a apertar ele. Por quê? A professora deixa os áudios desativados. E aí, quando a professora... Léo, ativa o áudio e fala comigo. Aí o Léo sozinho vai ativar o áudio e ele vai falar comigo, que depois eu desativo, tá? Só se ensinar essas crianças que são mais espertas que nós, aonde... Eu já sei! Muito bom. Quem souber, ó, ótimo. Quem não souber, vai aprender agora. Eu também. Olha aí... Você vai ativar ele e desativar. Já, eu quero ver quem aprendeu, hein? Pra gente ativar e desativar sozinhos. Já. Um, dois,
Três, e já. Ativem aí para mim. Deixa eu ver se todo mundo consegue ativar. Ótimo, muito bom. Ativei. Fala, ativei. Ativei. Ótimo. Ativei. Quem vai ativando, ativa aí. Fala que ativei. E depois... Ativei. Muito bom, muito bom. Tô vendo que eu só tenho menino, ó. Inteligente, hein? Pessoal, então nós vamos começar a nos apresentar, tá? Eu quero saber seu nome, sua idade. Eu vou falar os nomes porque eu tô lendo, tá? Mas eu quero ouvir a voz de vocês. Eu quero saber seu nome, sua idade, o que você mais gosta de fazer, tá? Vou começar com o Léo. Vai lá, Léo, com você. Meu nome é Leonardo Victor Gomes de Souza, eu tenho 6 anos. Ótimo! Obrigada, Léo. Com você, Bernardo Brits. Pode falar, ativa o microfone. Isso, ótimo. Quantos anos? 6 anos. Ótimo. 6. Obrigada. Vou agora, sabe para quem? O Álvaro. Pode falar, Álvaro. Conseguiu? Fala. Fala? Espera aí que deu falha aqui para mim. Desculpa, pai. Eu apertei sem querer aqui. Ativa de novo. Perdão. Seu nome, fala. Pode falar, Alva. Eu sou do Oliveira Abreu. Eu tenho 6 anos. E o que, que você gosta de fazer, Álvaro? Eu gosto de brincar de Hot Wheels. Então nós vamos brincar muito. Não vai ser de Hot Wheels, mas nós vamos brincar, tá bom? Lopes, com você, Lopes. Obrigada, Álvaro. Com você, Lopes. Ativou, Lopes? Isso. Eu gosto muito de brincar com bonecos. E fala seu nome para os nossos novos colegas. Qual que é seu nome, Lopes? Luiz Lopes Salatiel. Isso. E quantos anos, Lopes? 6 anos. Obrigada. Gente, eu vou fazer um combinado aqui, ó, com o Álvaro Daniel e o Álvaro Oliveira. Álvaro Oliveira, eu posso te chamar só de Oliveira? Porque tem 2 Álvaros? Pode? Ativa aí e fala se tem problema ou não. Não tem problema. Obrigada, pessoal. Muito obrigada. Então, vai lá, Sofia, com você. Se tiver um nome igual aí, vou chamar só pelo sobrenome, tá? E o Álvaro Daniel de Álvaro. Desculpa, Sofia, pode falar. Eu sou Sofia. Sofia lá, eu tenho 5 anos. Eu gosto mais de brincar de boneca. Obrigada, Sofia. Bia, com você. Beatriz, pode ativar. Não fiquem ansiosos, não, que vai chegar a sua vez, hein? Pode falar, Bia. Meu nome é Beatriz Batista de Moraes Santos. Eu gosto muito de desenhar e colorir e fazer origami. Olha! Legal, origami. Muito bom. Obrigada, Bia. Obrigada, Cecília, também. Com você, Cecília. O meu nome é Cecília Morena, eu gosto de brincar de boneca. Ih, tem 2 Cecília, então? Peraí. Ativo, agora desativo. Peraí que tem 2 Cecília. A Cecília que tá falando, a Cecília de quê? Fala de novo. Cecília Morena. Cecília Morena? É, eu tenho 5 anos. Ah. Eu gosto de comer muito. Eu também. Nosso Deus, vamos comer, gente. O que mais? Eu também. Eu gosto de brincar de Barbie, de boneca normal. Obrigada, Cecília. Vou te Barbie dar... é boneca normal. Vou fazer, Cecília, igual eu fiz com o Álvaro. Ó, o Álvaro Oliveira, eu vou chamar ele de Oliveira. O Álvaro Daniel, eu vou chamar de Álvaro Daniel, porque tem um outro Daniel, tá?
Então, o Álvaro Oliveira de Oliveira, o Álvaro Daniel de Álvaro Daniel. Esse eu chamar Daniel, tem um outro Daniel. E a Cecília vai ser Morena e a outra é Vieira, né? Cecília Vieira? Tem problema, menina? É isso. Se eu chamar uma de Morena e a outra de, Vieira? Tem problema ou não? Não. Então tá bom. Agora é com você, então, Cecília Vieira. Obrigada, Cecília Morena. Vai lá, Cecília. Meu nome é Cecília, eu tenho 5 anos e eu gosto de pintar a unha. Que chique! Ao contrário da professora que não gosta não, mas eu acho legal, hein? E qual é a cor que você mais gosta de pintar, então? Qual cor que você mais gosta? Preto. Ó, gostei, hein? Obrigada. Marcelo, com você. Gente, nós temos 2 Cecílias, 2 Laís, 2 Álvaro, olha que chique. E... vai lá, Marcelo. Meu nome é Laís Marcelo de Oliveira, eu gosto de jogar bola com meu irmão e eu tenho 5 anos. Beleza, obrigada, Laís Marcelo. Pode falar, Matheus. E olha aqui o meu queixo, eu ralei lá na piscina. Você comprou um terreno, Laís Matheus? Não, minha mãe comprou, mas é um prédio. Aqui, então, eu já falei. Ano passado, você ia chamar o segundo período todo para nadar. Agora você sabe que você vai ter que chamar todo o primeiro ano para nadar nessa piscina, viu? Quero nem saber. Só aqui nós temos 23 alunos. Vai esse aluno para a piscina. Combinado? Calma aí. Deixa eu falar uma coisa. Pode falar. Primeiro, a gente tem que falar do dono desse apartamento. Por causa que eu acho que não vai dar, não, para 2 pessoas entrar, não. Eu acho que vai ser... cada 2 pessoas vai em uma hora, escolher. Aí, as outras pessoas vai depois. Tá, não tem problema, não. A gente vai de 2 em 2. Já não tem 2 Álvaro, 2 Letícias, 2 Laís, 2 Cecília. Então, a gente vai de 2 em 2, assim, ó. Eu faço os pares aqui, a gente entra todo mundo. 2, 2. 1 fica uma, 2 fica uma hora. Depois vai outro, combinado? E depois, o meu irmão também pode ir, por causa que... Pode. Tem 25 pessoas, tá? Obrigada, Marcelo. Agora eu quero ver o Bernardo. Vai lá. Gente, vocês estão convidados para a festa da piscina, viu? Lá na casa da Laís Marcelo. Não sei que dia que vai ser, não, mas a gente vai para lá. Com você, Bernardo. No ônibus dele. Ativa no micro... Isso. Desculpa, B, desculpa. Ativa aí, perdão, que a professora desativou sem querer. Ativa aí. No microfone, vai lá. Ativa aí. É o B, Lele. Mesmo, Bia, é sempre. Pronto, pode falar. Isso, B, vai lá. Fala seu nome. Eu mesmo já falo assim, eu preciso de 50%. Fala seu nome, sua idade. A idade que você mais gosta de fazer. Meu nome é Bernabra Santana, eu gosto de brincar de carrinho, eu tenho 6 anos. Obrigada, B. Daniel, contigo, meu bem. Com você, Dani. Você já falou, Dani? Leti, não ativa no meu amor, Letícia Miranda. Eu me chamo Daniel e eu gosto muito de brincar de Kung Fu. Eu também gosto de brincar de super-herói. Eu também gosto de brincar de corrida. Eu também gosto de brincar. Eu também gosto de brincar de jogar bola. Eu também gosto de jogo. Gente, você gosta eu de... também gosto de Dani, Daniel. De computador. Dani. Olha pra professora, você gosta muito de muita coisa, que legal. Agora fala pra gente sua idade. 6 anos. Obrigada, viu, Dani? Eu vou passar agora pro próximo colega, tá bom?
Maria Eduarda, com você. Depois é uma pessoa, é quem está com o nome A. Maria Eduarda, contigo. Eu me chamo Maria Eduarda. E tem duas também. Peraí, Duda. Gente, mas nós estamos cheios de gêmeos de nome aqui, hein? Vai lá, Maria que estava falando. Pode falar. É Maria Eduarda de quê? E eu gosto de brincar de patinete e de skate. Isso. Só me fala seu sobrenome, de novo. Maria Eduarda, o outro nome, né? Depois do Eduardo. Aí. Maria Eduarda Freire Oliveira. Vou te chamar de Oliveira. Não. É Freire ou Freira? Como é que é? Não. Mais ou menos. Todo mundo me chama de Duda. De Duda? Uhum. Tá, eu vou escutar a outra Maria, porque tem uma outra Maria Eduarda. Aí, se eu ver o segundo nome dela, como é que é, se não for muito difícil, eu chamo você de Duda e ela pelo outro nome dela, combinado? Uhum. Então tá, obrigada, viu? Obrigada, Daniel, também, que eu acho que tem que agradecer. Agora é a outra Duda que eu tô pedindo para ativar o som. Gente, nós estamos cheios de nomes chiques e repetidos. Vai lá. Quando é que a gente vai começar? Eu sou a Duda, eu gosto de pintar. E qual que é o seu outro nome, Duda? É Maria Eduarda de quê? Maria Eduarda de Souza Simões. Pode chamar de Souza ou você prefere Simões? Pode ser Simões. Tá bom, obrigada, viu? Leti, nós vamos começar, Letícia Miranda, tá? Que tem duas Letícias. Nós vamos começar a aula daqui a pouco. Só que eu preciso de conhecer os seus colegas, porque você eu já conheço, o Léo eu já conheço, o Lopes, Marcelo, Bernard, o Antônio. Algumas pessoas eu conheço, mas eu preciso, o Álvaro Daniel, mas eu preciso de conhecer as outras, combinado? Só tenha um pouquinho de paciência. Vamos lá. Quem eu pedi para ativar aí, que eu não consigo ver o nome, porque só está com o A. Professor, eu ainda não fui, não. Calma aí, que nós vamos chegar. Eu também. Deixa eu só ouvir seu colega aqui. Pode falar. Peraí, levanta e fala. Professora. Oi. Eu. Pode falar, agora fala pra você falar. Qual que é o seu nome todo? Meu nome é Luiz Gustavo Sussão Chaves e eu gosto de jogar futebol. E quantos anos você tem? Tenho 6 anos. Ah, eu sou Luiz. A minha irmã era sua aluna antes. É ainda. Sério? É. Qual que é a sua irmã? Júlia Adriana. Ah, Júlia. Ah, você assistia minhas aulas também ano passado? Olha que beleza. Oi, fala o que você já assistiu a aula dela? Eu já assisti a aula dela. Obrigada, Luiz. Eu vou te dar água. Obrigada, viu, Luiz? Você, Letícia Oliveira, depois é a Miranda. Gente, só tenha paciência, tá? Só para me conhecer todo mundo. Agora vamos. Fala, Letícia. O meu nome é Letícia Oliveira Poça. Ah, e o que, que você gosta de fazer? Quantos anos você tem? Eu gosto de brincar com meu jogo novo de Hot Wheels. Uau. Oh, que chique! Quantos anos você tem, Leti? Obrigada, viu, Letícia Oliveira? Eu vou te chamar Letícia Oliveira, tá? Porque a gente já tô chamando o Álvaro lá de Oliveira de Oliveira. Obrigada. Miranda, com você. Você, Letícia Miranda. Depois é o Jonathan, depois o Raul, depois a Isabelle, depois o Álvaro, o Daniel, depois o Antônio, depois a Rebeca. Você, Letícia. Uai, Letícia Miranda, que foi meu aluno ano passado, é com você, ativa aí. Leti, isso, vai lá, agora é com você. Professora. Pode falar, Leti. Meu nome é Letícia Miranda, eu gosto de brincar de boneca, eu gosto de jogar no celular do meu pai e de ver vídeo. E quantos anos você tem, Letícia Miranda? 6. Obrigada, Leti. Jonathan, com você? Praticamente 7. Obrigada, Leti. Com você, Jonathan?
Fala, meu nome é Jonathan. Meu nome é Zona. Eduardo. Eduardo. Ferreira Lopes. Ferreira Lopes. O que você gosta? Olha para a professora. Olha para mim, Jonathan. Você gosta de nadar? Nadar e jogar futebol. Jogar isso, futebol, agora... andar de patinete. Deixa eu ver seus olhos. Deixa eu ver seus olhos. Continua olhando para mim, hein? Isso. E quantos anos você tem, Jonathan? Fala, 5 anos. 5 anos. Fique demais, Jonathan. Obrigada, viu? Então, para ela. Dá um sorriso, olha lá para ela. É, já vi seu sorrisão, obrigada. Raul, com você. Pronto? Gente, nós já nós vamos fazer uma coisa bem legal, hein? Uhum. Pode falar, Raul. Eu gosto de brincar de futebol. E seu nome, para todo mundo te conhecer? Ué, Raul. Yes. Ai, quantos anos você tem? 6. Obrigada, tá, Raulzão? Tá, Vanguelinho! Olá. Que legal, só um pouquinho. Agora é a Isabelle. Já tá com a Isabelle, é com você. Qual é o seu nome? Isabelle Eduarda Brete Silva. Quantos anos, Isa? 6. E o que, que você gosta de fazer? Nadar e andar de patim. Arrasou, Isa. Obrigada, viu? De nada. Com você, Álvaro. Daniel, Álvaro Daniel. Professora. Oi. É, minha mãe me falou para nos chamar de brinco. Ah. E eu gosto de brincar de videogame. Eu tenho 5 anos. Meu nome é Daniel. Legal. E quantos anos você tem mesmo, Álvaro? 5. Obrigada, Álvaro, Daniel. Antônio, com você. Pedro Antônio, né? Pode falar, Pedrão. Ah, só... Deixa, já deu, pode falar, pode falar. É, eu gosto... Eu tenho 6 anos. Ah. Eu gosto de... De brincar no meu celular, porque é quando a minha mãe não estava aqui, e só a minha avó e o meu avô também não estava aqui, estava lá em Beleza. Minha mãe, a minha avó. A minha mãe e meu avô, a minha avó estava comigo, assim, a minha avó Marta. Assim, eu estava comendo direito. Assim, quando a minha mãe chegou, ela me deu o celular dela. Legal, agora, assim, eu tenho um jogo que era tipo, é tipo Minecraft, mas não tem cavalo e tem céu. Legal. E quantos anos você tem, Pedrão? Eu fiz uma máquina no jogo e eu gosto muito de jogar jogo no celular e jogo. Ele tem 6. E quantos anos você tem, Pedrão? 6 anos. E eu gosto também de ler. Tá bom. E... Pedrão... Eu não tenho tempo de desenhar, desenhar no meu caderno e cores, os desenhos que eu desenho. Tá bom, obrigada, viu, Pedrão? Você tá igual o Jonathan, não, o Daniel gosta de muitas coisas. Obrigada. Rebeca, é com você, meu bem. E nós vamos fazer uma coisa bem legal agora, depois da Rebeca. Com você, Rebeca. Ah, tem o Matheus e acho que é Valentina, né? Pode falar, Rebeca. O meu nome é Rebeca. Costa de Castro. Eu tenho 6 anos. E eu gosto de brincar. Eu gosto de ver vídeo no celular. Obrigada, Rebeca. Gente, eu vou escutar só o Matheus e a Valentina, que eles estão no mesmo acesso que agora eu vi que eles entraram, tá? Matheus e Valentina, só falar o nome, a idade, que a gente já vai brincar, tá? Pode ir, pode falar. Pode falar. Vamos lá, Matheus, com você. É, logo abaixo do campo solicitação, assim, histórico, solicitação, né? Matheusinho e Valentina, não tá saindo.
Ativa de novo, fazendo favor. Isso, tenta agora. Não, não estou ouvindo. No microfone, em cima, você está no computador? Faz um joinha para mim se estiver no computador. Ou notebook. Na parte superior está escrito assim, ó, ligar som original. Clica nele, na parte superior do lado esquerdo. E aí, tem uma seta para baixo. A senhora vai ter que ir testando os áudios até ver qual que o seu computador está liberado. E pode ir falando para ver se a gente consegue te ouvir. Enquanto ela vai testando o áudio, pessoal, eu vou pedir para vocês pegarem algumas coisas para mim que tem na casa de vocês, tá? O intuito não é sair correndo para ver quem chega primeiro. O intuito é para a professora saber como que vocês estão, se vocês conseguem identificar as coisas, se vocês conseguem identificar as cores, se vocês conseguem identificar os objetos. Que aí a professora consegue montar uma aula bem legal através do que vocês tá apresentando para ela, tá? Tá bom. Pode falar, Duda. Pode falar. Não, professora, eu não tô em casa, eu tô no trabalho da mamãe, mas eu tô em um estúdio, pode ser que tenha aqui e você não sabe. Tá bom, não tem problema não, vou fazer uma coisa mais legal, para que esteja fácil, tá? Pode falar, Duda. Eu esqueci de falar a minha idade. Pode falar. Eu tenho 6 anos. Tá, obrigada, Duda. Gente, presta atenção. Eu quero que vocês peguem para mim um objeto, pode ser, na verdade pode ser um objeto, pode ser uma roupa, pode ser caneta, lápis, apontador, qualquer coisa da cor azul. Azul, bora lá, azul. Vamos, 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 quero ver se vocês conseguem saber o que é azul, hein? Já viu da Cecília Vieira, já viu do Álvaro, deixa eu aceitar aqui, quem... já vi da Lopes. Da Sofia, da Bia, ótimo, Bia, deixa eu ver, do Bernardo, do Léo, do Daniel, da Maria, da Simões, né, no caso, do Luiz, deixa eu ver, do Antônio, do Álvaro Daniel, da Isabelle, do Jonathan, da Rebeca, do Raul, da Cecília, da Morena, do Bernardo, beleza! Objeto de cor azul, todo mundo? Gente, será que Sim. eu tenho um objeto de cor azul? Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Alguém aí falou que gosta de comer, não é? Eu estava comendo alguma coisa. Meu crachá é azul. Eu estava comendo alguma coisa nesse objeto, olha lá. Agora, prestem atenção. Muito bom, Lívia. Eu quero que vocês peguem para mim algum objeto de cor vermelha. Ai, Jesus, será que eu tenho aqui? Espera aí que eu vou procurar. Ai, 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 ai. Será que eu consigo? Vermelha com água. Consegui! Olha! E é o pensador. Vocês estão... Ou, oh, vocês estão espertos demais, hein? Vocês são espertos demais. Vamos para a última cor do dia. Eu quero que vocês peguem um objeto, sabendo que pode ser roupa, calçado, papel, livro, qualquer coisa, de cor amarela. Bora, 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 bora. Amarela. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ai, achei. Estava pertinho de mim. Amarela. Gente do céu, mas esses meninos são espertos mesmo, hein? Todo mundo sabe o que é azul, todo mundo sabe o que é vermelho. É um shampoo, isso mesmo. Todo mundo sabe o que é amarelo. Banana. Banana é bom, viu, Morena? Banana é ótimo, amo banana. Então vamos lá. Agora eu quero ver quem consegue. Esse é o abacaxi. Muito bom. Lopes, olha que legal. Vocês já olharam para o céu, não já?
Já viram que de noite o céu tem lua e estrelas? E ele é de cor escura. E de dia o céu tem sol e algumas nuvens. Quando não está nublado, né? Igual o dia de hoje que as nuvens estão cinzas. Eu gosto de estrelas. Vocês, talvez uns vão gostar de estrela, outros de sol, outros de lua, outros só da nuvem. Nós vamos pegar no céu aquilo que a gente gosta. Professora, como assim? Olha o que nós vamos fazer. Todo mundo vai ficar em pé. Fica em pé. Vamos para o alto. Vamos para o alto. E aí, na hora que eu falar assim, pega 10 coisas que vocês mais gostam lá no céu. Nós vamos ter que pular 10 vezes, combinado? Eu vou pegar a estrela. Vocês vão pegar o que vocês mais gostam. No já, hein? 1, 2, 3 e já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente do céu, escuta o coração de vocês agora. Coloca a mãozinha aqui. Escuta a batida do coração. Imita o barulho do seu coração. Eu vou imitar o barulho do meu. Tum, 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 tum. Imita o barulho do seu, quero ouvir. Vamos fazer esse coração acelerar mais? Vamos fazer esse coração acelerar mais? Agora nós vamos imitar um animal que tem gente que não gosta dele. Acha ele nojento. Ele costuma ser verde, marrom, e ele gosta de água. E ele gosta de comer mosca. É um sapo. Isso, nós vamos imitar um sapo 12 vezes. Vai ser 10 mais 2. Vamos lá? Só que olha como é que vai imitar um sapo, olha. Olha pra professora, ó. Aqui, e pula. 1, 2, olha lá, quero ver. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Coração, coração, sente o coração, sente o coração. Além das pernas doendo. Meu coração foi lá na boca. Deixa eu ensinar vocês uma coisa. Sabe todo lugar que nós vamos sentir nosso coração? No pescoço, olha aqui, ó. Coloca as duas mãozinhas assim, ó. Sente aí pra vocês verem. Eu tô sentindo. Viu? As duas mãozinhas aqui, ó. Coloca aqui debaixo aqui, olha aí, ó. Tô sentindo. Viu que legal? Eu também. Eu não tô sentindo, professora. Faz assim, Dani, ó. Levanta o pescoço. Tá vendo aqui, ó? Com as duas mãos assim, ó. Faz um 4. Faz o 4 nas duas mãos. E aí você coloca aqui, ó. E fica quietinho, tentando sentir. Agora sim. Viu? Gente, vocês estão chique demais. Vocês aprenderam duas formas de sentir o coração de vocês. Agora, senta aqui na frente da professora. Eu cansei, viu? Quem tiver água, pode molhar a garganta. Cansei mesmo. Vamos lá. Quero mais. Nossa, isso aqui é mais, né? Gente, a nossa aula passa rápido. Você acredita que já faltam 5 minutos para acabar a aula? Muito rápido, né? Hoje foi uma aula para me conhecer vocês, para a professora saber o que, que vocês conseguem fazer e o que, que vocês não conseguem. Ela fez uma pergunta básica, perguntou as cores. Espera só um pouquinho, tá, Lidiazinha? Pediu para vocês pegarem alguns objetos com as cores. Eu vi que vocês conseguiram identificar. Quando a professora falou assim, ó, pega a estrela ou o sol lá no céu, era para a professora saber se vocês conseguiam pular para o alto, se vocês tinham força na perna. Foram coisas simples, né? Que a professora conseguiu ver o que, que vocês conseguem fazer, tá? Na semana que vem, só vou fazer uma pergunta e eu quero que vocês me respondam com um símbolo, tá?
Peraí, Álvaro, Daniel. Tá bom. Quem gosta de dançar? Vocês vão responder? Eu. Quem gosta faz eu. Assim. Quem gosta faz eu. Assim. Cadê a joinha? Deixa eu ver. Joinha. Pessoal, olha para a professora, joinha. Sim, isso, ótimo. E eu? Ótimo. Então, semana que vem vai ser uma aula de dança. Nós vamos dançar muito. Muito. E vai ser música que dá para menina dançar, menino dançar, papai, mamãe, vovó, titia, seja quem é que vocês querem que dancem com vocês e que podem dançar, tá? Vocês podem ficar tranquilos. E outra coisa, nós temos que fazer um combinado. Por exemplo, eu vi que a Duda, quando ela quis falar, ela levantou o dedinho na frente da câmera, né? Quando vocês quiserem falar, coloca o dedinho assim, combinado? Que a professora vai ver. A professora desativou o som por enquanto de todo mundo e não deixou ninguém ativar. Quando vocês quiserem falar, coloca o dedinho assim na frente, que aí eu vou conseguir ver e vou deixar vocês falarem, tá? Outra coisa, uniforme para as nossas aulas de educação física, tá? Professora, eu não tenho ainda o uniforme da escola, então a gente vai colocar uma blusinha preta, tá vendo? Eu sei que vocês sabem as cores, mas vocês vão colocar uma blusinha preta. Outra coisa, olha que não pode faltar nas nossas aulas. Olha aqui, tênis. Por quê? O tênis protege o nosso pé. O tênis não deixa a gente machucar o pezinho. Se a gente for pular nas nossas aulas, se você não tiver o tênis vai machucar debaixo do seu pé ou pode machucar seu tornozelo, combinado? E o que não pode faltar? Água. Combinado? E o último combinado, que vocês não precisam de avisar a professora, mas a professora precisa de saber onde vocês vão, né? Para ver que se não acontecer nada. Quando vocês quiserem ir no banheiro, olha o sinal que vocês vão fazer, olha. Coloca a mão na frente da câmera, tira e podem ir, combinado? Então, por exemplo, a Bia quer ir no banheiro, mas a gente está fazendo atividade. A Bia só vai colocar a mão na frente da câmera assim. Coloca aí para me ver todo mundo fazendo. Deixa eu ver se vocês sabem. Tampa toda a câmera. Isso, vai colocar assim e depois tira e pode ir no banheiro. Que aí a professora, se a professora estiver longe, ela vai saber que vocês saíram, combinado? E podem ir com a permissão da professora, que a gente já fez esse combinado, tá? Talvez eu não vou conseguir ouvir quem está com o dedo levantado, porque falta um minuto para a aula terminar. E aí eu já vou emendar em uma outra aula, que é a aula do quinto ano. Mas eu quero agradecer cada um de vocês por vocês terem vindo. Fico muito feliz nesse primeiro dia de aula, nossas aulas estarem cheias, nossa sala está cheia, tá? Espero vocês na quarta-feira. Quarta-feira nós temos outra aula, que vai ser a nossa aula de dança. Vai ser uma aula bem legal, bem gostosa. E eu tenho certeza que eu vou adorar ter vocês aqui comigo na quarta-feira, combinado? Adorei conhecer as carinhas novas, tá? Fico feliz. Se eu não consegui ouvir vocês agora, quem tá com o dedinho levantado, perdoe a professora, porque já tá acabando, ela já avisou aqui uma mensagem falando que já vai cair a aula. Mas semana que vem eu vou conseguir, semana não, quarta-feira, a gente consegue falar direitinho, viu? Eu vou deixar alguns falar, só que vai cair, hein? E não fiquem bravos comigo. Comigo se cair. Pode falar, Bia. Eu vou por ordem aqui, tá? Que tá me mostrando aqui. Se cair, não fiquem tristes comigo. Só quarta-feira. Ativa o som. Ativa, Bia. Opa, vai, Bia. Ativa. É quarta. Oi? É quarta-feira, mas é na próxima ou é depois?